Eu acho que as pessoas que estão aqui, né, querem um trabalho, que elas se identificam, assim, eu imagino, é o que eu estava colocando, e é claro, uma atividade que possa viver com essa, a partir dessa atividade profissional, não é? Então, frente a isso, e olha que eu comecei a fazer o meu planejamento, só que meu planejamento teve que ser assim mais acelerado, porque eu fiz o curso com a Juiz Expert. E eu fui nomeada depois, acho que uns 15 dias, 2 semanas, eu fui nomeada. E eu não imaginava isso. Eu fiz o curso da Juiz em menos de 30 dias, e em 15 dias eu tive a nomeação no Tribunal de Justiça de Minas Gerais, né? Eu estava naquele processo, que qual é o processo, como nós sabemos, né? A gente termina o curso, eu tenho que me cadastrar nos tribunais, né? Que é todos os documentos, as exigências de cada tribunal. E eu imaginava que eu ia ficar fazendo isso, sei lá, talvez um semestre, né? Ninguém ia me chamar porque eu era desconhecida. E com 2 semanas chega essa nomeação.